Hoje eu tô aqui e eu vou fazer slime com massinha de EVA. Tem várias, mas eu escolhi o azul, porque eu gosto muito de azul e tá combinando com a minha roupa também. E ó, hoje não vai dar pra fazer muito, porque a gente tem pouca cola aqui, mas vamos tentar, né? Vamos lá, tô abrindo aqui. Nossa, é difícil abrir. Ai, tem que puxar isso daqui. Muito legal. Nossa, muito difícil de sair. Galera, vai ter que pôr a mão na massa. Acabei de tirar tudo já e agora vamos tacar aqui. E eu vou misturar. Ai. Ai, tá muito satisfatório. Galera, isso daqui tá muito legal, mas a minha mão tá muito suja e engraçada. Eu tô parecendo um Smurf. Muito legal isso daqui. Tenta fazer aí, vocês, que é super legal. Vocês vão gostar muito. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Tchau, vem comigo. Olha o slime aqui.